Vou começar colocando o total da altura do meu bodyzinho tirado do corpo do bebê, ou você pode medir através de uma peça de roupa. Vou colocar também a largura, como se fosse o busto ou o tórax da criança, e fazer o retângulo inicial para começar o nosso traçado. Vou vir aqui no meu decote e eu vou colocar 7 centímetros. Você pode usar essa medida padrão de largura de decote e altura de 6 para tamanhos de 6 a 9 meses. Coloquei um ombro de 3,5, daí você pode tirar a medida da peça da criança, tá? Ou usar a tabela de medidas para bebê. Esse tamanho é para 6 a 9 meses. Coloquei 10 centímetros de altura de cava e meio centímetro de queda de ombro. Fiz a curvinha do decote da cava e marquei 12 centímetros de baixo para cima ali na lateral para a gente fazer a curvinha. Ali, ó, como vocês estão vendo, dessa marcação até o centro vai ser a parte de trás. No centro eu vou subir 4 centímetros e vou fazer a curvinha da base da frente. Assim ficou meu molde, tendo frente e costas aqui num molde só. E aqui no decote eu subi dois dedinhos para ficar o decote mais alto das costas e o da frente vai ficar um pouquinho mais baixo. E aí eu primeiro corto a peça de trás, tiro os excessos, depois eu corto a peça da frente uma vez na dobra do tecido cada um. A malha que eu escolhi, eu sugiro que vocês façam sempre em malha. Aqui eu tô usando uma malha Energy que tem bastante elasticidade, uma malha muito usada para peças fitness, mas você pode usar outros tipos de malha também. Vou fazer a sainha com o tricoline listrado vermelho e usar esses aviamentos aqui para decoração. Para as bandeirinhas eu vou usar o feltro. Tenho aqui então minhas duas peças cortadas, frente e costas. Vou iniciar fechando no overlock. Se você não tiver overlock, pode fechar no zigue-zague, que vai manter a elasticidade do tecido. Vou fechar aqui nos dois ombros e nas laterais. Aqui no tricoline listrado, eu cortei duas tiras em toda a extensão da largura do tecido, bem grandão, com 11 centímetros de comprimento. Isso vai depender muito do tamanho da criança que você vai fazer, do tamanho da peça. Então, para não ficar coisa muito desproporcional, eu fiz 11, tá? Coloquei mais ou menos a olho, assim, em cima aqui do bodyzinho, porque eu vou colocar uma peça em cima da outra. Agora, colocando assim, uma peça em cima da outra, eu vou ver quanto que da peça de cima eu vou tirar. Porque vai ter que ficar assim, né? Encamado, duas camadinhas. Se eu colocar da mesma largura, da mesma altura, na verdade, não vai dar diferença. Então, eu vou tirar dois dedinhos só da peça de cima para poder aparecer assim, ok? Então, depois disso, é só você descontar um pouquinho em uma das peças. Esse aqui a gente vai franzir. E agora eu vou cortar as bandeirinhas aqui. Eu posso tirar por base o tamanho dessa bandeirinha aqui no meu decote. Posso fazer direto no tecido, mas também eu posso fazer aqui um moldezinho bem simplesinho. Vou colocar três bandeirinhas aqui, então não pode ser uma coisa muito grande. Eu posso colocar uma aqui, uma mais pra cá e uma mais pra cá. 5 centímetros de altura aqui na pontinha. Na dobra do papel, tá? Dobradinho, 2 centímetros de largura. E aqui no meio eu subi 2 centímetros, tá vendo? Descontei aqui pra poder cortar na diagonal. E aí quando a gente abre, tem aqui a nossa bandeirinha. Vou posicionar aqui na dobra e vou cortar uma de cada cor no felpro. Aqui nas costas, agora na hora de riscar, eu resolvi fazer um decote mais profundo na parte de trás. Então, ao invés de fazer ele mais alto, eu vou fazer ele mais baixo do que o da frente. Tá? Então, eu só desci aqui. E o que seria aqui, agora vai ser aqui. Só isso. Aqui eu cortei uma tira da malha amarela, com mais ou menos a largura aqui, ó, de uns 3 dedos, para poder dobrar e fazer o acabamento da abertura da parte de baixo aqui, olha, da curvinha do body. Da parte de baixo. Bom, como esse modelo ele é mais pra festa junina, eu não vou fazer esses acabamentozinhos que eu fiz aqui, olha. Eu fiz outro, que eu vou dar de presente pra minha sobrinha. E tanto no decote quanto aqui na cava, eu coloquei uma tirinha da própria malha. Dobrei ao meio e passei aqui no overlock. Vai ser o que eu vou fazer na parte de baixo. Então, se você for fazer um modelo comum para usar no dia a dia, faz esse acabamentozinho aqui, olha. Para quem não tem colarete, tá? Galoneira para passar o viés. Eu tenho, mas eu prefiro fazer assim que é mais fácil. Eu tenho um pouco de preguiça de usar a galoneira. Então, olha, fica um acabamento, tá vendo? Perfeito. E fiz embaixo também, aqui onde vai ser, olha,
aqui na parte de baixo também da peça. No decote e na cava eu só vou fazer um chuleado porque eu vou colocar o detalhezinho de decoração. Vou dando leves puxadinhas aqui na minha tirinha pra dar uma tensionada e a peça embaixo não ficar muito frouxa. Então, bem pouquinho eu dou uma esticadinha só na tira, na peça de baixo não. Tá aqui minha peça montadinha, já com acabamento aqui embaixo. Vou agora posicionar onde vai ficar as minhas bandeirinhas. Então eu vou dobrar aqui no meio da frente, juntar bem certinho aqui a costura dos dois ombros. E aí eu vou colocar no meio a vermelha. Aí eu deixo passar aqui as duas bordinhas pra cima. Coloco aqui bem rente aqui uma pontinha com a outra. Com cara de festa junina, né? Eu vou costurar no zigue-zague, tá? Pra não tirar a elasticidade aqui da parte do decote na hora de entrar e de tirar. E coloco por cima daqui também pra dar o acabamento. Vou usar o calcador de zíper pra máquina doméstica porque vai deixar a minha agulha mais perto do material e não vai ter aquela bordinha do pezinho de máquina, que é toda essa lateral aqui, olha, que atrapalha. Coloquei aqui com o zigue-zague esses pompõezinhos, sendo que eu percebi que mesmo com o zigue-zague, ele prendeu e tirou a elasticidade aqui da minha malha, tá? Então o que, que eu vou fazer? Não vou colocar nas cavas para que eu tenha ainda aqui, ó, essa elasticidade, porque eu preciso na hora de vestir e tirar a peça para não arrebentar a costura. E para não ficar esse acabamento feio que tá aqui, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, olha. Nesse aqui mais socialzinho, usando o mesmo modelo, ó. Vou pegar uma tirinha do próprio tecido, vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui embaixo. Vou dobrar direito com direito e vou costurar aqui no direito da peça, tomando muito cuidado para não cortar aqui as bolinhas. E eu vou passar um overlock bem aqui na pontinha, para quando eu virar, vai ficar assim, olha. Ficou assim, olha, com acabamento, olha que diferença que deu. E aqui nas manguinhas eu resolvi colocar também uma tirinha do próprio tecido e ficou assim. Agora a gente vai começar a trabalhar na saia. Vou pegar a tira de tricoline e vou passar uma costura aqui franzindo toda a parte superior, tanto de uma quanto de outra. Franzi uma das partes, fiz o chuleado já na barrinha, com a linha amarela mesmo que já estava na máquina, porque esse aqui a gente vai cobrir e já fechei as duas laterais. Então eu tenho a sainha de baixo e a sainha de cima, que vai ser menorzinha e vai ficar assim. Primeiro a gente vai fazer aqui a decoração. Poderia também fazer com um pomponzinho para poder combinar com a parte superior, mas eu vou colocar esse vermelhinho aqui para destacar mais. Pronto, coloquei aqui o detalhezinho na barra da saia. Agora a gente vai encaixar a menorzinha por cima. Vou casar aqui as costuras, olha, só tem de um lado mesmo. Só que agora a gente tem que conferir lá no corpo do body, né, o tamanho que vai ficar ali. Olha que graça, gente. Se você colocar uma palhinha aqui e mais algumas camadas, sempre contando da parte mais alta pra baixo. Então se na segunda camada eu tenho três dedos, a de baixo eu vou contar daqui pra cá mais três dedos, e aí eu vou aumentando o comprimento da saia, coloco um coizinho e viro uma saia em camadas, tá vendo? Que linda! Lembrando que isso aqui tem que esticar, então quando eu for costurar, eu vou costurar esticando um pouco. Vou colocar mais ou menos aqui embaixo, pra não ficar altona, vou colocar tipo três dedos. Aqui acima, ela tá bem maior, tá vendo? Só que o que eu vou fazer? Eu vou esticar o meu body pra poder eu não perder essa elasticidade. Porque se eu costurar aqui, ele não vai esticar. Se eu esticar, vai trincar a costura aqui da saia. Então eu vou esticar o body pra ele acompanhar essa largura aqui e ele vai conseguir abrir e fechar, tá, no corpo da criança. Eu tenho que encaixar a saia aqui pela parte de cima. Encaixar o body assim de cabeça pra baixo. Porque depois que eu costurar aqui, ela vai deitar e vai ficar certinha. Então eu tenho aqui uma lateral, vou marcar três dedinhos aqui da minha costura e a minha outra lateral aqui na minha outra costura. O restante na hora da costura eu vou esticar o body, pego aqui na minha outra lateral da saia com a agulha baixa e vou puxar até pra manter a mesma direção, pro centro da saia não ficar nem mais pra cima nem mais pra baixo.
fica assim o nosso modelinho. Só que acontece, gente, aqui embaixo não ficou um acabamento perfeito. Dá pra usar, se for pra uso pessoal mesmo, pra sua filha, enfim, se não for comercializar. Por quê? Aqui não ficou acabamento profissional. Se você quiser, já pode parar por aqui. Mas, como eu sou muito chata, eu vou pegar essa margem aqui. Ó, esse aqui é o avesso da peça, ficou só com a batida da máquina. Vou passar no overlock, porque não dava pra fazer esse trabalho direto no overlock. Então a gente tem que primeiro prender mesmo, assim mesmo, com zigue-zague, esticando. Porque a gente tem, tá vendo aqui, olha, não perdi a elasticidade. Só que agora eu vou lá pro overlock e vou passar uma costura pra ficar bem perfeitinho isso daqui. Agora sim, depois de passar aqui, olha, o overlock em todo o contorno da sainha, eu tô satisfeita. Na parte de trás do decote, a gente tem esse efeito aqui só com os pomponzinhos. E na frente a gente tem as bandeirinhas. Você pode colocar também algum outro detalhe aqui na manguinha, uma renda, uma sianinha. Só que agora a gente precisa fechar aqui onde vai ser o abotoamento. Não tem como fazer o body sem esse fechamento. Então por isso que a parte de trás, ela é maior do que a parte da frente, embaixo. Porque ela tem que sobrepor mesmo. Ela vem e fica por cima. Então a gente vai marcar aqui o meio da peça e vai marcar um dedinho para um lado e na mesma direção para o outro, que vai ser onde a gente vai colocar o nosso botão de pressão. Agora eu abro aqui e marco aqui do outro lado. Então já tenho aqui minhas quatro marcações. Eu vou usar um botãozinho de plástico, que é mais indicado para peças de bebê. É esse modelinho aqui, mas você pode usar qualquer outro modelo. Tá, é botão de pressão. Comprei as matrizes de acordo com o modelo. Então você vai ter que fazer a montagem de acordo com o seu botão. No meu caso aqui, eu tenho o pininho que vai no macho e na fêmea. Então, se são quatro botões, eu preciso de quatro pinos. E aí você vai fazer de acordo com a montagem do modelo do seu botãozinho.